Sabia que viria. Você é vidente? Importa pouco quem eu sou. Sua fuga tornei possível. Antes disso, Jennifer a encontrou graças a mim. Então sente que me deve. A lembrancinha que me deu é bem eficiente. Esse é o propósito. Coincidentemente, acho engraçado que até o verme mais podre tem compulsão interna em pagar dívidas de gratidão. Humanos, elfos, anões, todas as raças. Precisa me explicar isso um dia. Quanto ao presente, diga-me, como se virou com os Ophiris? Você apareceu do nada e desapareceu misteriosamente. Conjurou uma tempestade. É um mago? Por favor, não aguento feitiços. Abracadabra infantil. Não são interessantes. O que me fascina são contos reais, vidas humanas de verdade, como o que vou lhe contar. É sobre um homem pior que os outros, vulgar, desprezível, com coração de pedra. Alguém que se recusou a pagar suas dívidas. Acha que vai me interessar? Tem algum motivo? Ele também lhe causou mal. O seu nome é Ogier von Everek. O que ele fez pra você? Antes de revelar isto, gostaria de deixar algo bem claro. Ogier von Everek conspirou de propósito para lhe fazer matar um homem que poderia ter sido curado. Se eu não tivesse intervindo, você teria perdido a cabeça por isso. Sabe por que ele fez isso? Porque é um monstro degenerado em carne humana, que se alimenta da dor e do sofrimento dos outros. Bom, claramente não gosta dele. O que ele te fez? Ele e eu fizemos um pacto, um sob o qual conjurei meus vários talentos e sócios para dar a ele o que ele desejava. E agora é hora de pagar, mas ele foge da obrigação. Quer que eu colete uma dívida? Não sou nenhum capanga. Capangas não é do que preciso. Preciso de alguém inteligente e esperto, alguém que não teme nada, como você. Isso é pura adulação. Sim, claro. Afinal, sou comerciante e viajante. Mas não se engane. Tenho muitas coisas interessantes para oferecer. Coisas como? Excessos, abundâncias para corpo e alma. Você não terá falta de comida ou bebida. Como um bruxo, deve desejar uma arma suprema. E posso oferecer a que sonha. Seu corpo ágil como nunca antes. Sua mente mais rápida que raio. Proezas românticas para encantar toda a dama. Mas acima de tudo, ofereço uma aventura. Uma experiência como nenhuma outra. O destino de poucos escolhidos. Parece generoso. E tudo isso por minha ajuda em uma coisa? Não vai querer mais nada além disso? Só uma coisa. Juro. O que você fez pro Ogierd? Também o tirou de uma cela? De certa forma, sim. Lembro-me do dia muito bem. Chovia de leve, mas o frio era de gelar a alma. Ogierd apareceu ao nascer do sol, magro como uma vara, com a camisa devorada por traças. Só parecia ter sua espada, nada mais. Me doía só de vê-lo assim. Ele pediu ajuda e eu ajudei. Fiz ele virar um homem rico, bem-sucedido, estimado. Ele é quem é hoje, graças a mim. Mas depois ele me ignorou, me desprezou. Me manda embora quando ouso pedir pagamento. Até soltou os cães em mim uma vez. Portanto, ele me deixa sem escolha, além de invocar os termos do nosso pacto. É aí que você entra.
O que você fez pro... Hulker. Ele pediu. Mas depois... Qual é o valor que ele deve? Cavalheiros não discutem dinheiro. Preciso dos detalhes se vai querer que eu suje as minhas mãos. Quanto? 1 milhão de coroas? 2? Não empresto dinheiro para cobrar juros. Não. O que Ogierk me deve é bem mais pessoal do que moedas brilhantes. Não é ideal, mas não posso dizer mais nada. Devo respeitar sua privacidade. E você? Se diz homem de muitos talentos, mas não pode cuidar disso? Eis a condição. Nosso pacto diz que antes que possa coletar o que me é devido, devo cumprir 3 desejos de Von Everen. Mas não posso realizá-los eu mesmo diretamente, dependendo de um... como dizer... um mediador. Uhum. Então precisa de um trouxa. Preciso é de um aliado. E algo me diz que não encontrarei melhor do que você. O que espera que eu faça? Para começar, venha comigo fazer uma visita a Von Everek. Depois, bem, improvisaremos. Acredito, porém, que tudo acabará bem. E quando acabar, nós três vamos nos encontrar e agradecer um ao outro pela viagem conjunta. Muito bem. Detalhes agora. Achei que o Guia tivesse 3 desejos, pedidos, o que for. Ele tem. Pode pedir 3 coisas de nós. Porém, não saberemos o que elas são até vê-lo. Ah, parece pouco confiável. A sua ajuda ao pacto com Olgir de os 3 pedidos. Repense. Eu concordo que não tem motivo para confiar em mim. Mas, por sorte, eu estava no lugar certo, na hora certa para te ajudar. E também é o caso com um homem que nos fez mal. Para mim, isso já é motivo para trabalharmos juntos. Para mim, nem tanto. Venha comigo ver Ogierd. Você verá que ele é um homem vil, sem honra, que trata as vidas das pessoas como brinquedos. Como ele tratou a sua quando o enviou atrás do Príncipe Sapo. Tá bom. Vou ver o Ogierd com você, mas sem promessas. É tudo o que peço. Muito bem. Agora remova a maldita marca. Naturalmente. Logo que você completar sua tarefa. Vá. Não se arrependerá. Nos encontramos lá. Tem um assunto a resolver no caminho. Outra dívida para coletar? Talvez. Cheia até a boca. Tá suado, tenho né? medo de cair. Segura qualquer ressaca. Disposto a lutar ao seu lado. Que pepino. Ora! Olha só quem é! É o bruxo dos punhos de aço. O que conta? Tem um tumor na sua cara. Você pegou alguma pereba ou filho? Pode-se dizer que sim.
A mansão está queimando, percebeu? Isso? Ah, sim, sabe como é. O banquete se estende com muita dança e festa, brincadeiras brutas. Nos passamos um pouco, é verdade. É bem óbvio. Cadê o Olgierd? E eu lá sei? Deve estar por aqui em algum lugar. Não. Por favor, eu imploro. Cala essa boca! Deixe-me ir! Deixe-me em paz! Cala a boca! Eu comi vocês! Comi vocês! Lutei junto com vocês! E vocês me matariam agora? Eu sou um de vocês! Pode ter sido, mas não é mais não. Ele é culpado de quê? Que porra te importa? Não é assunto teu, parceiro. Deixa eu dizer o que vai acontecer. Vou perguntar educadamente e você vai responder igual. E se eu não fizer? Aí vou ficar bravo, parar de falar e executar vocês como porcos, o que preferem. Vou saber por que vocês querem a cabeça dele ou não. Acho que pé no saco. O Ataman disse para matá-lo. Essa é a resposta, gostou? Se manda, temos trabalho a fazer. Espere, eu sei que o Guia quer ele morto, mas ainda não sei o motivo. Mas que caralho isso te importa mesmo? Não importa, só curiosidade. O punheteiro violou nosso código de cavalaria. Só tem uma punição, morte! Que bagunça é essa? Não acabaram com ele? Meus ouvidos não aguentam mais os gritos. Ah, Geralt. Já que voltou, presumo que deu um jeito no esgoto. Ou você não teve... Você matou o meu pai! Eu não. Mentira, filho da puta! Esse homem o matou, sozinho, sem o saber, de raiva. Porque seu pai nos recusou a sua hospitalidade. Por essa violação dos costumes, ele foi sumariamente executado. Preciso dizer mais? Leve-a embora. Agora, onde estávamos? Esse espetáculo todo é mesmo necessário? Ah, espetáculo. Ora, deve-se demonstrar certa loucura de tempos em tempos. Ajuda a se sentir vivo. Ouso dizer que sabe o que quero dizer, a julgar pela marca no seu rosto. Sabe o que é isso? Não posso ter certeza, mas tenho suspeitas. O homem com quem escolheu negociar é perigoso, bruxo. Você é imortal? Depende da sua interpretação do termo. De fato, não posso ser morto. Mas não é o que imaginam por aí. Não morrer não quer dizer viver a vida eternamente. Então é uma maldição? Maldição? Não, não chamaria disso. Digamos que deve tomar cuidado com o que deseja. Caso seu desejo seja concedido, há sempre consequências. Não sei se entendi. Quando você sabe que pouca coisa te machucaria, você assume riscos, busca sensações extremas. Chega uma hora que já fez tudo e tudo parece chato e monótono. O negócio é atravessar esse momento, avançar. Alcançar além do que sabe-se ser possível. Matei a fera nos esgotos. Parabéns, então. Sua recompensa. Você também pode levar o que quiser da mansão. Se algo não estiver queimado, claro.
Foi uma luta difícil? A estrepei e ela se tornou humana. Você sabia que isso iria acontecer? Claro que sabia. Ele nunca teria te arrastado pra isso de outra forma. Gaunter Odin, veio espalhar calúnias? Não. Eu vim coletar um débito. Você sabe que primeiro deve? Te dar 3 desejos com um mediador. Apresento-lhe meu campeão, Geralt de Rivia. É verdade? Sabia que o sapo era um príncipe amaldiçoado? Ele não só sabia, como ele mesmo o amaldiçoou. Ele não mencionou? Bom, então deixe-me contar. É uma história bem cativante. Ogier amava uma bela dama chamada Iris. Porém, os pais dela optaram por casá-la com o príncipe herdeiro de Ophir. Ogier passou a detestá-lo. No começo, ele queria matá-la. Depois decidiu que seria simples demais. Então, condenou o príncipe a uma vida podre na forma de sapo inchado. Mas ele cansou de vê-lo sofrer e decidiu acabar com sua vida. Usando você. Refresque minha memória, Odin. Quem deve realizar meus últimos 3 pedidos? Meu assistente, Geralt. Então vá. Não desejo ver o seu rosto mais do que preciso. Vamos. Para onde? Os estábulos. Meus homens estão se preparando para partir. Isso, entre você e o Sr. Espelho. Sua rixa, eu preferiria não me envolver. Mas já está resolvido. Ele fez algo por você. Agora tem uma dívida a pagar, não é? Sim. Pois então, não se livrará dele até pagá-la. Mas não se preocupe. Arranjarei tarefas tão impossíveis que nunca as completará, mesmo que enlouqueça tentando. Mas dê o melhor de si. E a sua dívida será absolvida. E viverei em paz até o Senhor Espelho achar outro assistente. O que ele disse sobre o príncipe é verdade? Você transformou ele em sapo? Talvez. Ou talvez o Delfim Ophir tenha comido algo que não lhe fez bem. Nunca se sabe com a culinária deles. Nunca ouvi falar de comida que transforma homem em monstro. Então, pode ter sido algo que ele bebeu. Lancei a maldição. Vingança por uma grande decepção. Eu era outro homem na época. Tava furioso e berrei palavras sem sequer pensar que elas poderiam se realizar. Acho que tenho que perguntar diretamente. O que preciso fazer para você? Deixe-me pensar. Estamos sem teto sobre as nossas cabeças. Talvez deva começar com isso. Traga-me a casa de Maximilian Borsod. A casa? Está surpreso? Por quê? Tenho que viver em algum lugar, não? O que quer dizer isso? Perdeu o bom senso? Vai montar sobre um cavalo imundo? Saia da minha frente. Sabe o que Vladimir faria se ele visse isso? Sim! Vladimir? Meu irmão, houve vezes que ele fedeu como sapatos por 3 dias, mas a sua montaria sempre estava pronta para um desfile. Ninguém é páreo para o Vladimir comendo e bebendo. Infelizmente, ele não tem mais celebrado. Precisa achá-lo e fazê-lo se divertir muito. É o meu segundo pedido.
Tá bem, parece fácil. E o terceiro? Complete esses dois e falaremos sobre o terceiro. Alguma dica para onde devo ir? Como começar? Deve estar louco. Não pretendo facilitar as coisas para você. Quando eu terminar com os dois, onde te encontro? Não sei, pois meu bando planejou umas distrações. Mas digamos que na estalagem Alquimia, em Oxenfurt. Tá bem, te vejo lá. O irmão não deve ser difícil, mas a casa... Como vou levar uma casa até ele? Na verdade, é o oposto. Não me preocuparia com a casa. O irmão será a parte difícil. Você me esperou. Que gentileza. Não poderia abandonar meu mediador aos caprichos da fortuna? Achei que tinha que realizar os pedidos do Alkiad sozinho. É o que diz o contrato. Mas em nenhum lugar diz que não posso ajudar. E algo me diz que vai precisar de bastante ajuda para as duas primeiras tarefas. A casa de Borsod. Não faço ideia de como levar isso a ele. O único Borsod que eu conheço aqui tem uma casa de leilão em Oxenfurt. Ouvi falar dela. Minhas espadas quase foram leiloadas lá uma vez. O leilão foi feito em Novigrad, mas isso foi há um tempo. Devem ter se mudado. Você pode ter uma oportunidade de perguntar a eles o motivo. Tá bom, irei lá. E depois? Como eu saberia? Talvez você se inspire quando estiver lá. Ah, e leve muito dinheiro. Sinto que poderá ser útil. O irmão de Ogiad, por que acha que ele vai ser difícil? Temo que ele já esteja morto. Há muitos anos. Não concordei com necromancia. Necromancia não é a sua única opção para reviver uma alma. Um ritual antigo, uma evocação de sangue. É disso que precisa. Isso é como escolher entre praga e peste. Além do mais, preciso do sangue do evocado. Sangue. Verdade. Do evocado, não necessariamente. Tome. Onde conseguiu isso? Geralt. É mesmo curioso. Pense nisso como sangue de Von Everek e prossiga. Onde vou encontrar esse Vladimir? Geralt, não posso fazer tudo por você. Use a cabeça. Os Von Evereks são famosos nestas partes. Deve ter conhecido alguém que ouviu falar da família. A ruiva charmosa, a médica, por exemplo. Sabe quem é? Acho que está na hora de trabalhar. Um pouco mais de entusiasmo, bruxo. Você pode até mesmo se divertir. Oba, mal posso esperar. Se eu precisar de ajuda, onde te encontro? Eu te encontrarei. Boa sorte, Geralt.
Talvez seja verdade o que dizem. Enquanto eu viver, há esperança. Testei as amostras de gosma. Acho que posso preparar um antídoto. Ótimo. Uma peste no exército pode matar mais do que o mais feroz dos inimigos. Seu serviço será recompensado. Como? Uma medalha em forma de sapo? O exército não tem nenhuma medalha assim. Geralt, você está bem? O que é isso no seu rosto? É uma longa história. Estamos tratando de coisas importantes. Vocês falam depois. Ah, sim. Verdade. Vou trabalhar no antídoto. Não deve demorar. Uma belezinha aquela médica. Nem parece uma acadêmica. Interessante. Por curiosidade, qual a aparência de uma acadêmica para você? Ah, bem, ler tanto cansa os olhos, certo? Então elas devem usar óculos. Ah, é. Bem grossos, apoiados num nariz enrugado e com roupas desleixadas. Para quem elas precisam se vestir? Para os livros? Fascinante mesmo. Mas se eu fosse vocês, não deixaria nenhuma médica lhes ouvir. Mas por quê? Porque quando levar um corte em uma batalha, ela talvez se recuse a te costurar. Você é um desgraçado sortudo, bruxo. Vemos ela te olhando. Não como olha pra gente, não é mesmo? Admita, você gosta dela também, né? Foi mal. Não é da sua conta. Que isso? Algum segredo? Você tá envergonhado? Ela é bem encantadora, e você... Bom, não é bonitão, mas é um bruxo. As moças gostam do seu tipo. Vamos lá, confesse. Gosta dela ou não? Só um homem cego poderia ignorar e dar as costas. Verdade. Porém, bruxos têm sentidos especialmente aguçados. Aqui está o remédio. É uma poção forte, então cuidado com a dose. Cada paciente deve tomar 2 gotas após as refeições, 3 vezes ao dia. No máximo 3. E em 4 dias a infecção deve regredir. Eu agradeço em nome da gloriosa Redânia. Servindo a causa redaniana agora? Sirvo a indivíduos, curo eles. Eles serem redanianos é mero acaso. Ajudaria a Nilfgaardianos também, se pudesse. Caeduene, a Erdianos, elfos, anões, ananicos, tudo mesmo. Ah, Geralt, você me conhece. Fora o incidente no esgoto, nos vimos pela última vez. Deve ter sido em Vizima. Sim. Quando ela foi devastada pela Catriona. Parece que foi há 1 século. Onde esteve e o que fez desde então? Bom, saí de Vizima e voltei a Oxenfurt. Estudei até terminar o doutorado. Daí abri uma clínica. Pouco tempo depois começou a guerra e fui forçada a me alistar como médica militar de Redânia. E agora? Radovid está morto. Mas a guerra não acabou. O caos continua e ainda precisam muito de mim. Mas não posso reclamar. Pelo menos moro em casa agora e trato dos doentes, que é minha vocação. Mas preciso estar sempre alerta, já que qualquer hora redanianos podem bater na porta com alguma urgência. Shani,
Preciso de sua ajuda agora. Imaginei que não era uma visita social. Tudo bem, me diga o que precisa. Tem qualquer relação com essa marca no seu rosto? Ah, e você deve me contar o que aconteceu no esgoto. Por onde começar? Certo. O monstro no esgoto no fim era um sapo gigante. E esse sapo era um príncipe de Ophir, ainda por cima. Tá, e eu sou uma duquesa Koviri. É a verdade, sem exagero, juro. Quando matei o sapo, apareceram soldados Ophieres liderados por um mago. Me capturaram. Um homem chamado Gunter Odin me libertou. Quem é ele? Pode ser um mago, um demônio ou um djinn. Você não sabe? Ele é muito poderoso. É só o que preciso saber. Ele me tirou de uma enrascada. Agora quer que eu realize os desejos de um nobre em troca. O primeiro é invocar o fantasma do irmão dele e fazer com que se divirta muito. Divertir um fantasma? Como pretende fazer isso? Não é o que me preocupa no momento. Preciso achar o túmulo e invocá-lo primeiro. Aí veremos. Mas isso é necromancia. Muito arriscado, envolve magias fortes. Odin me disse o que fazer, sem envolver feiticeiras nem necromancia. Me deu uma poção invocadora de fantasmas. Preciso de um incensário também. Isso se consegue. Eles deixam um no armazém da academia. Posso pegar pra você. Obrigado. Não tem de quê, mas ainda não gosto disso. Também não gosto, mas não há escolha. Preciso invocar esse fantasma. Entendo. De quem é o fantasma? O irmão de Ogierd von Everek. Von Everek? Hum? No meu terceiro ano em Oxenfurt, escolhi uma eletiva. Minhas opções eram aforismos dos hierarcas ou dinastias redanianas famosas. Escolhi a segunda. Aqui está! Von Eregri, von Stecken, von Everek! Diz que Ogierd tinha um irmão chamado Vladimir, sepultado na cripta da família, perto da mansão deles. Obrigado. Sabia que podia contar com você. Vou indo. A cripta é descrita como um trabalho de arte tanto. Adoraria ver. Que tal levar o incensário? Nos vemos na entrada.